A fome invisível do pobre sem nome. A fome mata o pobre que não come neste planeta pleno de riquezas. E quanto mais aumenta a dor da fome, mais enfraquece nossa natureza. Os pobres invisíveis, sem ter nome, falecem todo dia na pobreza, e sem poder matar quem os consome, a fome sempre os mata sem defesa. Feliz quem tem amor e piedade dessas pessoas em qualquer idade, morrendo pobres por inanição. Que Deus, em sua imensa caridade, implante em todos nós sua bondade para poder salvar nossos irmãos. Uma das séries mais premiadas da história do Jornal Nacional foi esta dos repórteres Marcelo Canelas e Lúcio Alves. A proposta era apresentar aos brasileiros que se alimentam quem são os brasileiros que não têm o que comer e como os famintos podem ser ajudados. Este marco do telejornalismo foi ao ar em junho de 2001 e ainda hoje é exibido em salas de aula como um documento fiel, dramático e emocionante da fome no Brasil. Uma tragédia construída ao longo de 500 anos. A gente tão desesperado de fome, não tem amor, nada, não tem resistência para fazer coisa nenhuma, acredita? A gente não consegue explicar o que é a fome em si, né? Só mesmo quando as pessoas passam por ela, que é para poder sentir. Quando meu filho pede um pãozinho, um arrozinho, que é 10 centavos, porque eu não tenho dinheiro, bicho, é aí que meu coração dói. Ó, o corpo chega a roupinha. Uma tragédia a conta-gotas, dispersa, silenciosa, escondida nos rincões e nas periferias. Tão escondida que o Brasil que come não enxerga o Brasil faminto. E aí a fome vira só número, estatística, como se o número não trouxesse junto com ele dramas, histórias, nomes. O pão nosso de cada dia. Meu nome é Antonieta Luiz Alcântara Rodrigues. Eu perdi uma criança com 9 dias de nascida. Eu fiquei muito horrorizada. Meu nome é Maria Pereira dos Santos. Perdi uma criança com 7 dias de nascida. Os anjos, todos os anjos. É a crendice dos grotões. Bebê que morre vira querubim? Anjo não tem pecado, né? Tem pecado é nós, adultos. Cemitério só deles, cemitério de anjos. Do norte de Minas ao sertão do Nordeste existem centenas. Ainda assim, ninguém se conforma. Se passa bem ou se passa mal, comendo ou sem comer, mas acho que todas as mães queriam o seu filho ao lado delas. Na inversão do ciclo da vida, proeza é criança viva. Bebê recém-enterrado é acontecimento banal. Não, vocês viram? Um caixãozinho? Não, é uma caixa de papelão. No Brasil, a cada 5 minutos morre uma criança, a maioria de doenças da fome. Cerca de 280 a 290 por dia, né, o que corresponderia, de acordo com o Unicef, a 2 Boeing 737 de crianças mortas por dia. Médico, voluntário em campanhas contra a desnutrição e obcecado pelos números, Flávio Valente pesquisou dados oficiais. Existem pelo menos 36 milhões de brasileiros que nunca sabem quando terão a próxima refeição. Nossa maior contradição. Nós temos aqui todas as condições técnicas para garantir a erradicação da fome. E uma enorme acomodação da sociedade, inclusive da classe média, nesse esquema de acreditar que isso é natural. A fome é uma coisa criada pelo ser humano, porque ninguém nasceu para morrer de fome. Povoado de Santa Úrsula, no sertão da Bahia. Tem um bocado de casa vazia aqui, né? Tem. Abandonada? Abandonada, porque aqui é muito pobre, dentro lá, os pobres da casa vão embora. Aqui já teve muita gente, mas mora tanto pobre, para casa de seca e fome, se arrancar. Tudo, quase tudo. Santa Úrsula virou cidade fantasma. Maria só ficou porque recebe pensão. Sirene também ficou. Apesar do salário atrasado, ele tem um compromisso moral. Tem que aumentar uns 2 quilos. E
está sendo difícil para eles aqui. Agente de saúde, ele tenta sozinho conter a mortalidade provocada pela fome. Meus meninos tudo fracos, sabe? E essa aqui ainda foi dos que nasceu mais fortinho um pouquinho, foi ela. Mas ela tem que ganhar um pouquinho mais de peso, né? Verdade, tem sim. Você sabe como é que você vai fazer para ela ganhar um pouquinho mais de peso? Sei não. Mas o que você acha que é para eu fazer? O que mais poderia fazer evangelista sem roça e sem emprego? O pai esforça. O salário que ele tem é os braços. Tirando madeira para ver se consigo vender para comprar o que ele se comer. 800 quilômetros ao sul, mais um povoado pobre no Vale do Jequitinhonha, Minas. Aqui, onde as crianças compartilham favas contadas, adultos comem bofe de bode. Maria Rita mal se segura em pé. Eu tô sentindo anemia, acho que é profunda. O médico diz que a senhora tem que se alimentar bem, é isso? É. E a senhora diz o que pra ele? Eu falei que ele anda que eu acho. O filho não consegue ajudar. Outubro. Pra falar a verdade, eu não já ganhei nenhum real aqui, assim, trabalhando. De outubro pra cá, você não ganhou nada? Nada. Vai tentar a vida em alguma cidade grande? Sair pra lá e deixar ela doente aí, que eu não sei nem como pode acontecer. A vida na cidade grande seria melhor? Nos alagados de Salvador, uma pergunta provoca comoção. O que que vai ter hoje no almoço? Comoção e constrangimento. Vergonha de dizer que simplesmente não haverá almoço. É triste. Muito triste. Dá medo de você não ter. Deixa lá. A vizinha tem almoço. E a senhora acha que esse pirão alimenta? Alimenta. E é nutritivo. É nutritivo? É, sim. Mas tem farinha e água, né? Não importa. Pelo menos ela come, embora não esteja livre da doença. Desde o início desta reportagem, já se passaram 5 minutos e meio. Na contagem regressiva da fome, mais luto, mais uma perda. Nossa maior fortuna indo embora. Nosso óbvio tesouro esquecido em lugarejos e favelas. Chegou a fome, chegou a carestia, chegou a guerra dos astros, chegou a sede, amor, sofrimento. Esse ano nem Padre Cícero deu jeito. Não tem um milho, não tem um feijão, não tem coisa nenhuma, né? Tá tudo durinho, né? Na terra do padroeiro informal do sertão, o lado mais perverso da fome. Mais do que a humilhação, mais ainda do que a dor provocada pelas chamadas doenças tradicionais, este hospital psiquiátrico, o único da região do Cariri, no sul do Ceará, é a prova de que a fome pode ir além do mero sofrimento físico. Menino, vem pra dentro, olha a chuva lá na serra. Delírios e alucinações provocados pelas privações da vida. Um grande paciente chega nesse estágio com fome mesmo. A doença dele era fome. Você pegava assim, era só osso. Hoje no Brasil, isso é incontestável, né? A deficiência mental por desnutrição. Um psiquiatra da fome. O doutor Abagaro se especializou em combater alguns tipos de distúrbios provocados pela deficiência de nutrientes. Uma vez ele acometido num surto psicótico, um surto, né? A fome, a desnutrição agrava. Doenças que podem começar cedo. No Instituto Materno Infantil do Recife, mulheres com histórias comuns. A senhora teve quantos filhos? 13. 13 filhos. Quantos morreram? Morreram 9. Quando eu vou corro para ir para os hospitais, já não tem mais gente. Já morre no caminho, dentro das ambulâncias. Um mesmo morreu nos meus braços. De fato, as crianças chegam tão fraquinhas que podem morrer das causas mais absurdas. Hipotermia, temperatura baixa. Quer dizer, ela pode morrer de frio? É, pode morrer por temperatura baixa. Sobreviver já é vitória, mas o que pode acontecer com um bebê de pouco mais de 3 quilos? Peso de um recém-nascido. De alguns dias. E ela já está com 5 meses. Ela já está com 5 meses e toda essa desnutrição tem uma repercussão no bem-estar do organismo. Formas discretas de deficiência de ferro já pode levar a um comprometimento do desenvolvimento mental. Médico com nome de profeta, o doutor Malaquias teme pelo que pode acontecer amanhã. Nós estamos praticamente diante de um aviso prévio da morte quando encontramos determinadas formas de desnutrição. Pesquisador de renome, especialista em nutrição, mais de 30 anos investigando as deficiências na alimentação do brasileiro. Pronto.
Nós temos deficiência de iodo, deficiência de zinco, a deficiência de ácido fólico. Por que você está tão quietinha, hein? Tão paradinha? Te botaram de castigo, foi? É bater o olho para saber. A menina pode estar com deficiência de ferro, um mal que atinge até 47% das crianças, inclusive em estados ricos como São Paulo. A meu modo de ver, deveria se tornar obrigatória, ao invés de simplesmente facultativa, a adição de ferro aos alimentos. Antes fosse nosso único problema. Opa, deixa ver aí se a cabeça está crescendo para ser inteligente. A deficiência de vitamina A estaciona o crescimento de famílias inteiras. Essa estatura dela é muito baixa. Provavelmente não chega a 1,55 m. Nessa área daqui, nós temos cerca de qualquer coisa como 18% de crianças com déficit de estatura. Quando tem um atraso, esse atraso no crescimento estatural é praticamente irreversível. Então, a estatura praticamente conta toda a história nutricional da criança. Equipes da Universidade Federal de Pernambuco tentam mudar o curso dessa história, medindo, pesando, ensinando a amamentar. A recompensa é rápida, capaz de reanimar um velho médico em sua luta contra a fome. É assim que se faz. É assim que se faz. Onde circula o dinheiro, onde corre a penúria. Boa esmola, pobre, cega e quiser vir no escuridão. O grito dos milhões, o pregão das migalhas. 51, 58, só é um real aqui. O estado mais rico e o estado mais pobre. Diferentes em tudo, São Paulo e Piauí podem ser mais iguais do que se pensa. Esse terreno rico para nós aqui agora, mas cadê a condição do povo? O que acontece com o povo pobre em terra fértil? Camponesa no Piauí, Maria compara gente e planta. Se uma tiver uma linda rosa na mão e eu não tiver água para botar nela, ela vai e murcha. E ela, depois dela murchar, o destino dela é secar e acabar, não é não? É a decisão da vizinha das graças. Mesmo com todo o sofrimento, eu não quero sair do Piauí. A avó que assumiu os netos porque a mãe deles viajou em busca de emprego. O que fazer quando a fome vem? Pego a Bíblia, vou ler, e aquilo passa. Nunca tive problema para criar meus filhos. O quanto eu vejo meus netos sofridos. Então essa é a minha maior tristeza que eu carrego na vida. Será que a vida seria melhor longe daqui? É só uma esperança vaga e às vezes a única esperança, ir embora, deixar para trás a fome e o sertão. A fé religiosa num futuro melhor se transforma na decisão de ir para o sul. Quase sempre a terra prometida toma a direção de São Paulo. Ah, eu achava que aqui era melhor para viver, né? Parque Grajaú, periferia de São Paulo, Rosa chegou há 40 anos, mas é como se estivesse no Piauí. A avó que assumiu os netos porque a mãe deles viajou em busca de emprego. A maior tristeza do mundo é a gente ver um filho, um neto com fome e não ter para dar, né? Quando não tem, fica sem. Faz uma sopa. Já vendi, tem bujão de gás meu para poder criar meus filhos. Então é duro, né, pra mãe, né? Agora eu vejo meus netos na mesma caminhada, né? Fácil não, né? Decisão extremada tomou Dona Angelina. De tanto ver os netos com fome, os levou para o juiz de menores. A senhora está separada deles? Tô, mas estou feliz porque sei que eles estão bem, estão comendo, estão bebendo, estão dormindo tudo direitinho, que a gente sempre vai lá e vê o carinho do filho. Os netos de Angelina estão no abrigo, mas não há vagas para todas as crianças do bairro. O dia inteiro sem comer e olhar para casa dessas meninas não tem o que dar. Eu quero sair correndo. Eu quero sair correndo. Aí eu ligo meu som, eu fico ouvindo música, daí eu, sabe? A paulista Marli e a piauiense das Graças nem se conhecem. Em comum, a extrema pobreza e uma força tirada do afeto, inesperada e surpreendente. A alegria da vida mesmo é os obstáculos que a gente conta no dia a dia e vai superando. Eu posso não ter nada, mas eu tenho essas duas aqui, ó, que eu amo. Eu quero lutar ainda por elas. Uma constatação irrefutável, medida e checada.
Essa creche, nós já detectamos 60% de crianças desnutridas. Uma premissa inquestionável, líquida e certa. Os estudos científicos mostram, né? Criança pobre tem que se alimentar do mesmo jeito de criança rica. Dois argumentos e uma disposição muito firme. A gente não tem condições de dar, tem que correr atrás de quem dê e ajude a gente para poder fazer. Os moradores de um bairro pobre de Fortaleza pressionaram o governo. Conseguiram mais dinheiro para reforçar a merenda. E de casa em casa, acompanharam os meninos mais desnutridos. No final, a gente conseguiu recuperar 12 crianças. Quer dizer, foi uma vitória muito grande. E eu me senti muito bem com isso. Assim nasceu o Projeto Vida. Apenas uma das muitas iniciativas de combate à fome no Brasil. Primeiro, pés no chão. Caridade ajuda, mas não resolve. Depois, um sentimento de urgência. O Estado é lento e a fome não espera. Aí vem o resultado. O engenho e a criatividade de brasileiros que arregaçam as mangas para vencer o desamparo. Evaldina ainda lembra. A água do sertão tinha dono, só podia apanhar em troca de voto. Tinha gente que não pegava. Alguns pegavam e outros não pegavam. Por quê? Eles não deixavam? Porque eles não queriam aceitar a gente pegar. É muito dominante a água que é a favor do político, porque tem umas pessoas que dominam. Até que os pequenos agricultores de Campo Alegre, no interior da Bahia, decidiram. Água que cai do céu não tem dono. 2.800 cisternas foram construídas. Um projeto com dinheiro da Holanda. Água para os bichos, água para casa. Fica emocionado de saber como é que acontece uma coisa assim, de vir uma sorte dessa para a gente, de ter vindo assim um jeito de dessa água ter chegado. Depois da água, a comida. A proposta é o bode na roça e a criança na escola. O Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Retirolândia veio com a ideia. Nós daria 4 cabras e 1 bode e as mães colocavam os filhos na escola. Nasceu o Bode Escola. De uma só vez, comida e estudo. Dona Heloísa ri à toa. Eu fiquei muito alegre, né? Que eles não tinham essa oportunidade e hoje eles têm a oportunidade, né? Onde havia fome, jorra o leite, jorra o mel. Me sinto muito orgulhoso em ser apicultor hoje no sertão nordestino. Agricultores se juntam em associações. Quando a pessoa participa, ele vai mudando a mentalidade. No município de Serrinha, um banco comunitário de sementes para nunca mais precisar de favor. Não depende de prefeitura, não depende de ninguém. Gente pobre, mas de mesa cheia, de boca cheia, plena de dignidade, com um único desejo que um dia há de se cumprir. Que todo mundo tivesse o que comer. Que nem vocês aqui. É. No Vale do Jequitinhonha, em Minas, crianças dividindo grãos. Cidades abandonadas na Bahia, as doenças da escassez em Pernambuco, a população faminta no Piauí, o choro da fome em Salvador ou na periferia de São Paulo. A tragédia onipresente tocou o país. Centenas de telespectadores ligaram para tentar ajudar. A agonia de você ver uma pessoa chorando e você não ter um pedacinho de pão ou alguma coisa para dar para aquela pessoa comer. Eu sou uma formiguinha nesse universo todo, mas eu acho que se nós unirmos forças, a gente pode estar ajudando esse pessoal, como não. Desde essa hora eu botei na minha cabeça que eu tenho que fazer alguma coisa para ajudar, porque senão não vou me sentir bem nunca mais. Cada pessoa com uma razão, uma imagem que despertou o desejo de ajudar. Aquele sorriso triste dela, porque foi um sorriso triste, e me deixou com vergonha de mim mesma. Aquilo ali foi de desolação. Foi como se um tufão tivesse devastado a minha alma. Maria Rita. Terezinha guardou o nome da mulher que viu na TV. Queria ampará-la. No dia seguinte, ficou sabendo. Maria Rita morreu. O que eu mais penso é... foi muito tarde. Como por aqui tem muita gente passando necessidade, aqui mesmo, pertinho, é só você virar o rosto e você ver que tem alguém necessitando. Eu vou procurar fazer isso aqui mesmo. O Brasil tem centenas de entidades de combate à fome, de todo tipo, desde programas de geração de renda
até a adoção de famílias pobres através do pagamento de uma mesada, uma rede invisível de solidariedade à espera de adesões. Mas por que será que as pessoas não têm o costume de ajudar quem mora perto de casa? Em muitos casos seja porque não se está assumindo que o problema também está na nossa porta. Não é preciso ir muito longe. Só a Ação da Cidadania contra a Fome tem mais de 1000 comitês espalhados pelo país. Além do endereço na internet, você pode ligar para o telefone 0800 20 2000. O Fundo das Nações Unidas para a Infância, o UNICEF, tem uma lista de entidades que precisam de ajuda permanente. Isso deve ser canalizado de uma maneira não só apagar o incêndio do momento, porque senão vai ter um outro incêndio amanhã. Além do endereço na internet, você pode ligar para o telefone do UNICEF no Brasil, 0800-618407. A Pastoral da Criança, parceira do UNICEF e da Rede Globo no projeto Criança Esperança, é coordenada por Zilda Arns, uma brasileira indicada para o Prêmio Nobel da Paz. A Pastoral já funciona em mais de 30 mil comunidades, salvando crianças da desnutrição. O brasileiro é extremamente solidário. Haja visto a Pastoral da Criança, que conseguiu uma solidariedade humana, uma rede de 150 mil voluntários. Além do endereço na internet, você pode ligar para o telefone da sede nacional da Pastoral da Criança em Curitiba. Código da operadora 41-336-0250. A FAO, o braço das Nações Unidas para Agricultura e Alimentação, diz que o empenho da sociedade é fundamental, mas erradicar a fome só se melhorarmos a distribuição de riquezas. O Brasil é o vice-campeão mundial de concentração de renda. Só perdemos para a Serra Leoa, um país africano. O Estado, que tem que criar as condições necessárias para a gente de ser capaz de se alimentar. O governo concorda. A causa principal da desigualdade é a concentração de renda. Mas o Instituto de Pesquisas Econômicas Aplicadas, ligado ao Ministério do Planejamento, diz que mesmo assim há menos famintos. Apesar de toda a dramaticidade verdadeira que está retratada nas matérias, a situação da pobreza no Brasil ela está melhorando. Embora isso pareçam números frios, a mortalidade infantil no país está se reduzindo. Está se reduzindo num ritmo bastante satisfatório. Se a gente falar em gente, ainda são 1,5 milhão de crianças menores de 5 anos que sofrem de desnutrição no Brasil. Eu não acho que isso seja um número que a gente possa dizer que é pequeno. O médico Flávio Valente coordena 87 entidades que lutam contra a fome e se dedicam a superar um comportamento comum. A aceitação que existe por parte da sociedade de que crianças ainda morram de fome no nosso país e que isso seja considerado natural ou coisa de Deus. Todos nós somos responsáveis para mudar essa situação. Porque somente no momento em que a gente não aceitar mais isso, é que a gente vai ter a coragem de tomar as decisões políticas que são necessárias para tomar, para resolver o problema, que é fácil de resolver, não é tão difícil assim de resolver. Very nice.
Down and out.
Chocolate.